Olá, queridos filhos e filhas de fé, aqui é Pai Francisco Borges. Essa simpatia é a simpatia do leite para você trazer a pessoa amada doce e carinhoso para você. Aqui é o José fazendo para Márcia Bezerra. É um nome fictício, tá? Você vai precisar do nome completo da pessoa ou o primeiro nome. Se tiver data de nascimento, coloca como tem aqui. Pegue uma panela, esquente a panela. Na sequência, coloque o leite dentro da panela. Essa simpatia é para a pessoa ficar doce por você, tendo por você todo carinho, a pureza de um amor verdadeiro. Ó, coloca o nome da pessoa escrito uma vez no papel branco, do jeitinho que eu fiz aqui, ó, dentro dessa panela, tá, gente? Ó, isso é para você trazer a mente da pessoa para perto de você. Se hoje a pessoa está distante, ela vai ficar pertinho de você. Você vai pegar também mel. A ideia é que ela venha doce, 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 doce. Ó, desse jeito aqui, gente, ó. Mel adoçando essa pessoa. Para que ela tenha olhos apenas para você. Que essa pessoa venha com a mente adocicada, querendo estar contigo, não te trocando por ninguém. Vai esquentando e vai mexendo. Que essa pessoa tenha desejo por mim, só queira ter relação sexual comigo. Se a pessoa está distante, que ela venha. Se ela te bloqueou, que ela te desbloqueie. Vai mexendo, gente. Vá, ó. Tá aqui, ó. Vai mexendo e vai pedindo. Que essa pessoa se curve. Tá vendo que o papel vai se curvando? Que essa pessoa se curve a você. Tenha por você todo o sentimento. Se ela tá com... Se é uma pessoa orgulhosa. Porque tem gente, né? Que você sabe que te ama, mas é orgulhosa, não gosta de dar o braço a torcer. Ó. Deixa aqui, ó. Vai adoçando, vai pedindo. Essa simpatia na força de seu Zé Pilintra. Você pede seu Zé Pilintra, corra, gira e adoce essa pessoa. Traga essa pessoa nos meus caminhos. Que a doçura desse mel traga a pessoa curvada diante de mim. Que ela faça as minhas vontades. Se é uma pessoa, gente, que é muito mão de vaca, que essa pessoa comece a te ajudar financeiramente também. Se é uma pessoa que só pensa nele ou nela, você vai pedindo. Se o papel for se dissolvendo assim, não tem problema não. É o orgulho da pessoa que está se dissolvendo também. E aí você vai. Deixa engrossar esse leite. Deixa engrossar. Da mesma maneira, vai engrossando o amor da pessoa por você. Vai fazendo com que essa pessoa se desmanche de prazer, de tesão a você. Olha o papel desmontando aqui, ó. É o orgulho da pessoa indo embora. Essa simpatia pode ser feita entre dois meninos, duas meninas. Serve para você que é amante e quer a pessoa pertinho de você. Serve para você que é amante e quer que a pessoa te ajude financeiramente. É você que é esposa também, está percebendo a pessoa saindo, saindo, saindo. Pera lá, não deixa fugir não. Faz aqui, ó, busca aqui, traz aqui. E vai pedindo, seu Zé, corre e gira, seu Zé. Corre e gira e vai adoçando. Vai trazendo essa mente para perto de mim. Às vezes, meu povo, você consegue trabalhar mais o coração. A pessoa chora quando está distante de você, mas a mente é dura. Então você vai pedir para seu Zé correr, gira, ó, esquentar, trazer a mente, mudar a mente dessa pessoa. É desse jeito que você faz, ó. E deixa aqui. Vai mexendo e vai deixando. Vai cuidando disso. É a pessoa amada que você quer que seja quebrado todo tipo de empecilho que hoje está te trazendo a dificuldade. A pessoa falou que não volta. A pessoa falou que pode chover canivete, mas ela não volta. Não volta, é? Faz essa magia que eu, Pai Francisco Borges, estou te ensinando para ver se a pessoa não volta. Aqui, ó. Bora ferver isso. Bora ferver e modificar essa situação. Não para de mexer não, hein? Para de mexer não. Vai mexendo, vai firmando. Vai firmando, dizendo, você é meu, você está no meu caminho. Não tem nada nesse mundo que vai poder tirar você de mim. Saiu? Que você volte agora. Que você volte agora e vai trazendo harmonia na nossa vida. Que você volte agora e venha doce de carinho, como mel. Ei, você, que a sua vida sentimental tá uma derrota. Você está sendo reconhecido como uma pessoa infeliz. Faz isso para a pessoa que foi embora. Pai Francisco, a pessoa foi embora para outro estado. Ah, mas para a espiritualidade não tem distância. Pai Francisco, a pessoa foi embora para um outro país. Meu querido, não existe oceano que possa ser maior do que a força da espiritualidade. Seu Zé Pilintra vai te ajudar, ó, e vai
Engrossando aqui, vai pedindo. E voltando a dizer, essa simpatia pode ser feita dentro de sua casa, qualquer dia da semana, qualquer horário ou fase da lua. Vai fazendo, ó. Vai deixando mudar. É a transformação, é a modificação. Se você que está aí me acompanhando quer passar numa consulta comigo com Búzios, Tarô e Baralho Cigano, aproveite que as minhas consultas pelo WhatsApp, pelo telefone, está em promoção. Apenas R$100 a consulta e eu te falo por que que a pessoa está assim, por que, que o seu problema é esse, o que, que você faz para mudar essa sua situação, se feito algo, quanto tempo vai demorar para você alcançar o seu objetivo. Tudo isso eu vou te falar na consulta. E vou trabalhar espiritualmente por você. Aproveita que os meus trabalhos estão com descontos de até 70% e as minhas consultas apenas R$100. Comigo mesmo, Pai Francisco Borges. Meu telefone é 0-11-3255-2005. Vai deixando aqui, ó. Vai deixando. Quer, Pai Francisco, quer a pessoa mais doce. Quer mais doce, meu amigo? Bota mel aqui. Bota mel e vai adoçando. Vai trabalhando. Pai Francisco, posso colocar açúcar no lugar do mel? Pode. Pode. Posso colocar melado de cana? Pode. Vai colocando aqui, ó. Telefone 0-11-3255-2005. Agora vamos deixar um pouquinho aqui, ó. Vamos deixar subir um pouquinho. A mente da pessoa vai fervendo. A pessoa não vai comer, não vai dormir, não vai trabalhar enquanto não voltar para você, enquanto não vir te procurar. Pai Francisco, eu estou de olho num cabra e a gente ainda não ficou. Eu posso fazer isso para trazer ele para perto? Pode. Ó, vai trabalhando, ó. Coloca aqui. Pai Francisco, ao invés de escrever o nome, eu posso imprimir uma foto e colocar? Pode. Ó, vai fazendo, ó. Vai trabalhando. Não para, não. Pai Francisco, depois o que, que eu faço com tudo isso? Depois, e ó, tá engrossando, tá vendo? Ó, é assim o sentimento da pessoa por você. Depois que engrossar, você vai pegar isso aqui, esse preparado, e vai jogar num lugar que tenha terra. Vai pedindo na cultura banto, porque os africanos da cultura banto acreditam que o solo é sagrado. Essa é uma magia com leite e é na força africana, para a pessoa vir na energia banto, na energia do solo, doce, carinhoso, presente. É isso, derrama lá e pede, pelas forças da cultura banto, pelas forças de seus Zé Pilintra, que essa pessoa venha para mim na força do solo, firmado e que com raízes profundas, fique na minha vida e nunca mais saia. Vai trabalhando. Você que não me segue ainda no Instagram, comece a me seguir no Instagram. Você me encontra no Instagram como Pai Francisco Borges. No campo de descrição, ou seja, aqui embaixo desse vídeo, você vai encontrar os meus celulares, os meus fixos, os números das contas, todas em meu nome, tá? Quando você for fazer algum depósito para consulta ou trabalho, tem que aparecer o meu nome, Francisco Eduardo Borges dos Santos. Vai trabalhando, vai mexendo. Salve seu Zé Pilinta, salve a sua força. Fez, colocou na terra, quando tiver de morno para frio, você derrama numa terra. Pode ser no vaso de planta, pode ser num jardim, pode ser ao pé de uma árvore numa praça. Coloca lá. Quando a pessoa vir, porque a pessoa virá, você vai entregar ao seu Zé Pilintra uma unidade, um só cigarro com filtro vermelho. Sabe aquele branco que o filtro é laranjinha, avermelhado? Você acende e coloca aos pés de uma árvore e fala: seu Zé Pilintra, está aqui seu pagamento, meu padrinho. Obrigado por me ajudar na minha vida sentimental, por ter dissolvido o orgulho da pessoa. Ó, gente, papel todo dissolvido, ó. Olha isso, ó. Vai trabalhando, vai mexendo. Não deixe esse orgulho vencer você, não. Às vezes é a inveja das pessoas que está virando a cabeça da pessoa. A pessoa era tão boa com você, da noite para o dia virou. É inveja, gente. A inveja, quando não mata, aleja. Então vai, cuida da sua vida sentimental, cuida dos seus caminhos. Está aqui, ó. Vai pedindo a seu Zé Pilintra. Olha como vai funcionar isso, gente. Salve, seu Zé. Já entenderam, né? Então, eu vou finalizar essa magia dizendo para vocês que seu Zé Pilintra tem força, ele sabe nos ajudar dentro daquilo que a gente precisa. Que a mente da pessoa ferva e a pessoa venha doce, carinhoso, carinhosa para perto de você. Boa sorte e conte comigo. Axé.